ligar para o Capitão Gordão. James? James! Alô? Capitão Gordão? Lembra daquele servicinho que eu tinha falado para ti? Vem aqui em casa. Tchau. Dona Cecília, o Capitão Gordão está à sua espera. Posso chamá-la? Sim. Boa tarde. Boa tarde. E aí, a senhora me vê comigo? Eu quero que tu faça um trabalho pra mim. Que tipo de trabalho? Quero que tu mate uma pessoa. Matar uma pessoa? É, meu marido anda me traindo e eu quero que tu... Matar o meu marido? Não, condenado. A mulher dele. Mas tu não é a mulher dele? Amante. Tá, mas quem é essa tal de amante? Uma tal de Maria aí, uma prostituta qualquer. Ah, tá. Posso comer um desse bolinho? Tu entendeu, meu vizinho? Tá, entendi, mas esse bolinho tá tão bom, posso pegar um? Tá, come. Tá, mas tu entendeu o que eu quis dizer? Entendi. Então tá. Mas onde é que ela mora? Você sabe onde é que ela mora? Lá na Rua dos Papagaios, num 7000 e sei lá o quê. Te vira! Tá, mas não tem alguma Não tem nada, te vira. Não tem uma coisa pra gente tomar? Tu entendeu o que eu quis dizer? Ah, vou embora. Tchau. Eu vou matar ela. Vai, embora, é, né? Mata lá. Não, depois fica pegando no meu pé. É, exatamente, é. Tchau. Perdeu o bailão que tinha hoje de noite. Uhum. Ah, já tá cheio de mulher. Ah, meu, vou convidar aquela ali pro Joe's Bar, tá? Aham. Uhum. Vamos cortar ela, vamos, cara. Ô, oh, garota. Ela tá vindo chamar a cerveja lá no Joe's Bar. Foi. Com nossa conta. Foi. Foi, então. Não foi. Ah, tá uma serva aí. O cara passou o dia todo trabalhando. Senta aí, mina. Ah, garçom. Serve mais uma aí, garçom. É, né, mas tu vê aqui. Ah, hoje eu botei dois carros zero pra dentro da baia. Lancei dois touros hoje. Tô com vários troféus lá. Pô, né? Vamos pedir uma serva, né, cara? Ô, garçom. Pois não? Traz uma serva aí. Traz as boas, hein? Tá, e cofre não tem, não. Os cofres? Cadê o gerente? Obrigado. Tá, mas vocês vão ter que sair logo, porque eu tô fechando já o bar. Ah, mas... Não. Que bodega. Esse bar aqui fechou muito cedo, não acha? Esse monte de bêbado aí, cara. Vai, ô garçom! Todo. E ontem que meu parceiro foi atropelado por um trem. Quer mais uma cerveja aí pra mim? Ah, você tá bêbado aí. Vambora. Não vou pagar a cerveja. Não vou mesmo.
casa. Tchau. Como é que é o teu nome pra ela se encontrar mais vezes? Maria! Ah, então tá. Tchau. Ô, meu. Você não é Maria, aquela prostituta? Acho que é, meu. Vamos roubou dinheiro. Roubou dinheiro do Joe, cara. Vamos matar ela. Pega lá. Pega isso aí, meu. Pega isso aí. Mata aí, meu. É, meu, tomara que ninguém ache, meu. Ah, essa aqui é podre, esse aí. Falou aí, gurizão. Falou. Meu, cadê o nosso cachorro? Rolif! Rolif! Ele deve estar no mato lá. Vamos ver. Rolif! Meu Deus, cara, será que ela tá morta? Vou avisar o pessoal, né, meu? Essa carne lá no exército. Ah, é? Lá no exército, na guerra, não dá pra ficar sem comer. Sim, é. Eu fui pra Segunda Guerra. Sério? Sim, matei 1.500 lá. Ah. Uma faca. Ah. Que me esqueceram lá. Eu tive que matar tudo sozinho. Vou ligar a carne agora. Peraí que não. Agora vai, agora vai. Agora vai. Aqui a carne. Lá no exército a gente assa assim. Então tá. Agora eu vou esperar. E tu continua trabalhando lá no mesmo lugar? É na vida. É. Tu gosta da carne bem passada ou? Bem passada. Então. Acho que tá bom assim. Vou tirar. Ah, mas tá. Ah, tá quente aqui. Não dá um calor? Não. Então tá. Acho que tá bom assim. Não. Não, tá uma delícia. A gente come assim lá no quartel. Vem cá. Qual pedaço tu gosta mais? Sim. Esse aqui? É. Tá, esse tá ruim, tem banho. Ai. Vou te dar esse aqui, ó. Ah. Tá? Vou cortar então, tá meio dura. Sim. Eu vou dar uma paulada pra matar. Bom, que é isso? Tá acontecendo algum equívoco. Tá, agora eu vou cortar então. Tu ouviu isso? Escutei. Tá, o que é então? Não sei. Acho que é um grilo, alguma coisa. Tô pisando no meu casal. Tá, agora eu vou cortar então. Parou com isso. Ah, deixa eu ver. De novo, tu viu? Agora eu corto. Agora eu vou cortar. Que eu fiz, cara? Meu Deus! Eu não acredito! Eu vou largar daqui, cara.